vertente. Chama-se português como língua de herança. Ah, ok. Então a gente brinca que não é mais gramatical, e sim agora cultural. Então a gente ensina gramática, sim. E aí, galera, tudo muito ótimo? Eu sou o DB, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito ótimo. Voltando à série de vídeos aqui em Massachusetts, vocês que passaram janeiro acompanhando minha viagem que eu fiz a Las Vegas. Então muito obrigado pela audiência aí, galera. Show de bola. Muito obrigado a galera que tá me seguindo no Instagram, porque eu fiz um agendamento de vídeos que eu tinha feito em Las Vegas, mas eu não parei de colocar stories e fazer live streams. Então se você não me segue no Instagram e quer acompanhar minha vida em tempo real, me segue lá. Galerinha, hoje eu acho que eu vou responder uma pergunta que muita gente faz e há muito tempo e eu nunca consegui responder. Seguinte, a galera me pergunta assim: DB, como é que fica a situação dos filhos dos brasileiros que nascem aí nos Estados Unidos? Eles conseguem ter aula de português? Porque as crianças, quando nascem aqui, elas só vão para a escola com 5 anos. É claro, não pode ir beber. Então, com 5 anos, elas vão à escola pública. Antes disso, eles não têm contato com a língua americana. Então, a língua é a língua nativa do pai. Então, dos pais, né? As crianças, elas chegam na escola e são alfabetizadas em inglês. Com 6 meses, 8 meses, 1 ano, essas crianças já estão bem afinadas no inglês. Mas não aprende português. E algumas chegam a cometer alguns erros quando estão falando, tipo assim: eu sabo. E às vezes os pais não corrigem. Eles começam a falar do tipo, falar em português pensando em inglês. Um exemplo: Lara uma vez chegou para mim e fez: pai, eu sei aquele menino. Quer dizer, ela queria me dizer que conhecia. Como o verbo é o mesmo, ela chegou para mim e disse: eu sei aquele menino. E olha que a Lara foi alfabetizada em português, né? Mas então eles vão perdendo o feeling da língua portuguesa. Quando eu falei que as crianças falavam eu sabo, que no caso era para falar eu sei, alguns pais não corrigem. É muito natural a gente ver isso por aí. Então existe um projeto aqui perto de Winchester, numa cidade chamada Auburn, chamado Projeto Crescer, que é um projeto que ele faz a imersão das crianças na cultura brasileira. Não só no aprendizado da língua, mas em tudo que envolve a nossa cultura. Festa junina, Proclamação da República, Natal, que é uma festa universal, né, mundial, mas também o Carnaval, Semana Santa, todos, enfim, todos nosso calendário festivo do Brasil, eles comemoram aqui. E eles me convidaram, através da Sena Moros, que é um dos apoiadores do projeto, em ir lá para conhecer, porque hoje é a festinha de Carnaval dessas crianças. Nunca fui lá, não sei como é, e vocês vão comigo. Lá vamos tentar falar com alguém da cena, que já deve estar no local me esperando, que eu já estou um pouquinho atrasado, e alguém que fale também do projeto para explicar para vocês. Então, gente, isso aqui não é um vídeo mostrando preços, não comparando nada, mas é um vídeo tão importante. Então, se vocês conseguirem compartilhar para essa galera que está aqui, é show de bola. Porque muita gente tá aí no Brasil só quer ver essa parte de o preço disso, comparar o preço de carro, o preço de aluguéis, enfim. Mas isso é muito importante. Como as crianças vão dar suporte, principalmente à língua? Vamos supor, uma criança dessa passa 15 anos aqui e volta pro Brasil. Olha a deficiência que ela vai ter na hora dela ir para uma faculdade no Brasil, por exemplo. Então, deixa o dedo no like, taca seu comentário aí, mas também compartilha o vídeo. Vamos lá, vamos comigo que o carro já tá quentinho. Tá fazendo menos 3. Essa é a igreja que eu frequento, galera. E a festinha é aqui no centro comunitário, olha só.
Ele tem aquele café da manhã que a gente vem depois da missa. Então vamos lá ver como é que tá a festa. Galerinha, mal cheguei, olha quem encontrei. Fernanda e a Débora, da Cenamoras. Gente, vocês são uma das apoiadoras desse projeto aqui. Sim. Crescer, que já tem 6 anos. 6 anos. Já, fiquei dizendo que já passaram mais de 300 alunos por aqui. Viu? É muito. Tá fotinho de todo mundo ali, depois tá. Eu pego pra mostrar. Vou mostrar pra vocês. Diga uma coisa, como é que a Cena tá ajudando? Quem tá em casa pode também entrar nessa colaboração. Qual a participação da Cena aqui? Pode, por favor. Olha só, o Crescer precisa de muita ajuda, DB, e eu sei que você vai ser um dos canais, porque nós conhecemos o Crescer através do Elton. Eu escutei a primeira vez do Crescer no Create. No Create. Exato. Então o Elton trouxe pra gente o projeto deles. Eu achei super fantástico. Hoje você tá aqui vendo o projeto dele. Eu tenho certeza que assim como ele fez, você vai fazer. Porque essa galera que te acompanha aí é do bem, entendeu? E vai participar. Ajudar de uma certa maneira. Exato. Uma coisa que eu acho que vocês não sabem. E que a galera de casa não sabe. A minha filha estuda aqui. Pois é! Só que ela faz a catequese aqui. Exato. A Érica, do projeto que a gente vai já começar com ela, é que ensina as meninas a parte da catequese. E a Lara estuda aqui. E todo domingo eu estou aqui no cafezinho depois da missa. Então, só filando a boia. Mas agora é isso aí. Uma cena só pra comer pão de queijo. Ele fala assim, ó, vamos gravar. E você quer pão de queijo, né? Ela não trouxe, Érica. Então, galera, vocês que estão aqui aí em casa, que querem vir ajudar, fazer parte desse time aqui, igual a Cena, moras. Quando eu falo pra vocês que aqui não é só negócio, que não é só carro, vocês ficam, por que você diz? Porque isso aqui, gente, por trás do business, existe um coração muito grande dessa Exato. Galera. Você perguntou o que que hoje a gente estava fazendo aqui. A gente veio prestigiar, porque a gente já queria conhecer a estrutura já há um tempo. Mas calhou que a Catita trouxe um tanto de livro em português. Olha só. Pra galerinha, tá aqui. Alguns, e os livros em português são muito bem-vindos, porque eles precisam. E eu falei muito, e hoje a gente tá aqui para dar um cheque pro Crescer, porque no nosso projeto lá de dezembro, a gente falou que ia doar $200 de cada um que comprasse o carro para algumas instituições. Então, algumas pessoas que compraram carro lá na Cena escolheram o Crescer, e nós viemos aqui com muito prazer, com muita satisfação, entregar o cheque para eles. É verdade. Olha aí, chega aqui, Érica. Ai, esse aqui é o filmmaker da Cena, mas essa Cena é minha. Oh, esse cheque tá bonzinho. Obrigada. Olha aí, gente. As gente, duas. Muito obrigada. Mostra, pode mostrar? Pode. Pode mostrar. Você sabe. Não precisa. Não precisa. Não precisa. Doação é doação. Doação é de coração. Muito obrigada. Exato. E gente, muita gente fala, ai, por que vocês estão aí mostrando que vocês foram doar? Pra poder incentivar você e mostrar pra você que você pode fazer. Gente, então por isso que o valor que tá aqui não interessa. O mais importante não é nem o financeiro não, pessoal. Acho que o mais importante aqui agora é saber que livros em português são muito bem-vindos e precisam de livros. Voluntários. Voluntários pra estar aqui ajudando. Não só professores não, mas pessoas que estão dispostas a vir aqui fazer um trabalho com elas, a limpar, a carregar alguma coisa igual a Erika falou. Então, você pode sim ajudar e não precisa ser só com dinheiro, né, DB? Não. Não, daqui a pouco a gente vai bater um papo aí. E ela vai falar todos os detalhes aí, galera. Show de bola. Muito obrigada. Muito mais um obrigada. Gol. Valeu, obrigado, gente. Obrigada. Se precisar das minhas imagens, eu sei. Brincadeiras à parte, Elton da Create, ele é o filmmaker também da Cenamoras. E a gente vai falar em breve do projeto que ele tem aqui, que foi a primeira vez no ano passado e vai ter a segunda vez esse ano. Então vamos lá, olha só, gente, aqui é a estrutura dele. Daqui a pouco a gente vai falar com a Érica. Olha a galerinha aí.
Tomara que os direitos autorais não tirem a gente daqui. Para as professoras, as crianças. Tem mais outro negócio aqui, ó. Vamos já. E a galera se divertir. Galera, eu estou aqui com a Érica. A Érica faz parte desse projeto incrível. Fala um pouco desse projeto aí pra essa galera, Érica. Então, nós estamos aqui em Uber há 6 anos. O Crescer é uma instituição que foi criada com o intuito para que as crianças tenham contato com o português como língua de herança do Brasil. Oh, legal. Porque algumas crianças nasceram aqui, outras são filhos de brasileiros que vieram para cá. E para não perder o futuro e nem a vontade de aprender o português, porque português é extraordinário, nossa cultura é maravilhosa. Então aqui vocês não apenas ensinam o inglês, o português. Vocês fazem uma imersão na cultura brasileira. Sim, a prioridade da escola é esse contato direto com a cultura. Porque, por exemplo, como hoje, vocês estão vendo eu fantasiada, nós estamos comemorando o carnaval. Então o carnaval hoje, para eles, seria um marco em relação à cultura. É um carnaval que tem muita coisa, né, as palavras, as músicas, né, a poesia, né, do Nordeste, né? Então a gente sempre explora todas essas questões de cultura, de imagem. Então eles amam essa parte. Então a gente sempre tenta fazer uma parte mais mesmo cultural, em imersão ao português. Massa. Pro pessoal vir para cá, começar a engajar nesse projeto, participar, como é que uma pessoa pode ajudar ao crescer? Nós temos N possibilidades. Você pode ser voluntariado, você pode ser voluntariar ou com dinheiro, ou, né, com tempo, o que vocês puderem. Nós estamos aqui todos os sábados de 10 a meio-dia na 8 da Summer Street. Olha aí, galera. E para as crianças, qual faixa etária? Temos a partir de 3 anos até 14. E o que, então, esse ensinamento da língua portuguesa é completo, gramática, tudo também, como a gente estuda no Brasil? É uma nova vertente, chama-se português como língua de herança. Ah, ok. Então a gente brinca que não é mais gramatical, e sim agora cultural. Então a gente ensina gramática sim, mas de uma forma mais elaborada, não só de copia, lê, escreve. Não é assim mais que funciona. Então a metodologia é bem diferenciada. É uma nova mesmo. Você me falou que passou já mais de 300 alunos aqui. Já passaram mais de 300 alunos na escola. A respeito dos professores, quantos professores vocês têm? Nesse exato momento nós temos uma equipe de 15 mulheres. Nós sabemos que aqui na nossa comunidade brasileira tem muita gente que era professor de português. Sim, no Brasil. No Brasil. A gente, vocês, as professoras de português estão convidadas, a escola está aberta, vocês podem vir participar conosco sem problema nenhum. Todo mundo não precisa ser formado só em português. A gente pode também, ser em qualquer área. Professor de história. Professor de matemática, de física. Porque daí a gente dá a metodologia como é que funciona, entende? Só precisamos de pessoas que comprem a nossa ideia, certo, e venham. E quanto, como seria que o tempo dessas pessoas teria disponíveis para vir ajudar vocês? Como é que seria isso? No sábado é a maior procura, né, de 10 a meio-dia, porque nós estamos todas aqui, e na semana as professoras se reúnem para trocarem ideias de como será elaborada a próxima aula. Porque a gente tem a comissão de coordenação, a gente tem as professoras assistentes, as professoras auxiliares, então tem muita coisa para ser desenvolvida. Okay. Então, na semana, com as professoras, e o final de semana, exclusivo na escola. Galera que está no Brasil, que quer ajudar? Pode? Ótimo, pode. Com o quê? A gente tem o Instagram, pode entrar em contato conosco no Instagram. Antes disso, Crescer, todas as redes sociais vão estar aqui. Tem também WhatsApp? Tem o meu telefone. Você tem certeza que você quer voltar aqui? Tenho, não tem problema. Você tem certeza que você quer voltar aqui? Tenho. Vamos preferir assim, entre em contato através do Instagram e do Facebook, vocês entram em contato com ela. Galera que quer doar o seu tempo, que está no Brasil, não tem como doar o tempo, mas pode doar livros. Pode. Ó, excelente. A nossa intenção é fazer uma biblioteca para que a gente tenha uma contadora de história aqui na escola também. Pode ser uma voluntária, uma professora, quem gostaria, porque a gente tem livros, mas não tem a quantidade necessária para que se monte uma contação de história. Seria o perfeito.
Nossa, quanto mais aí, livros galera. Serem doados, porque o livro aqui traduzido não é a mesma coisa do livro direto vindo do Brasil. E o que nós temos, como já tem 6 anos, então tem alguns livros que já estão... Um pouquinho velho. Desatualizados, autores, né? Porque a nossa escola a gente divide com os autores brasileiros. Então as turmas são Mundo Bita, Maurício de Souza, Thalita Rebouças, Iraulio. Então assim, a nossa escola, a gente usa justamente os autores brasileiros. Então galera, aqui na descrição tem as redes sociais e também tem o endereço daqui. Se você quer enviar, mesmo sem entrar em contato, você já recebe. Sim. Livros. Livros em português. Sim. E para outras doações, entre em contato com ela através das redes sociais que estão aqui embaixo. Gente, muito obrigado. Muito obrigado, Érica. Eu que agradeço, muito obrigado. E ela é catequista também, né? Eu sou. E também trabalho no Centro Scalabrine. De Somerville, com a irmã Elisete. Eu ouvi dizer que o dia da Érica tem 42 horas. Porque tudo que ela faz para 24 horas não dá, galera. Pois fica aí, essa guerreira tá tudo aqui embaixo. Muito Espero obrigada. Que vocês venham ajudar. Muito obrigada. Obrigada. Então, galerinha, eu tenho certeza que se esse vídeo fosse um vídeo de treta, você ia baixar no YouTube, ia jogar no WhatsApp, no Facebook, em vários locais. Como não é, eu tenho que vir aqui pedir para vocês, humildemente, divulgue esse vídeo. Vamos ajudar esse projeto, que é um projeto show de bola. Então espero que tenham curtido. Deixa o dedo no like, compartilha. Vejo vocês no próximo vlog. Eu vou embora porque tá muito frio. Fui!